Olá, seja bem-vindo ao meu canal de informática para concursos públicos. Meu nome é Romilton Júnior, sou professor de informática para concurso e nesse vídeo eu vou dar uma aula gratuita de noções de informática para o concurso público da Prefeitura Municipal de Primavera do Leste, no Mato Grosso, que será a banca Selecom que irá elaborar a prova. Nessa segunda aula, eu vou falar sobre o tema edição de textos, planilhas e apresentações. Se você quiser adquirir meu curso de informática com foco na banca Selecom e também provas anteriores da Selecom de todos os níveis de escolaridade, é só entrar em contato comigo pelo WhatsApp, pelo telefone 022-998-587780. As inscrições para o concurso começaram dia 15 de agosto e vai até o dia 17 de setembro. A prova objetiva será no dia 15 e 22 de outubro. Não será permitida a realização da prova para mais de um cargo pelo mesmo candidato, para o mesmo turno de aplicação de prova. Então é importante você ver lá no edital qual vai ser o dia da sua prova e se você não fazer para dois cargos no mesmo dia, que aí não vai ser permitida essa realização. Beleza? Confere lá no edital. Bom, na aula passada, eu falei do tópico 1 aqui do edital. Falei sobre a parte física do computador, hardware. Agora eu falo do tópico 2, onde a gente vai tratar sobre o Microsoft Office. Só que eu vou falar somente de edição de texto. Na descrição do vídeo, eu vou deixar aulas minhas que já estão gravadas no canal, de Excel, para você estudar planilhas, aula de PowerPoint, para você estudar apresentação, e também vou deixar uma playlist de aulas minhas de Word, que também já está gravada no canal, tá bom? Aproveita essas aulas gratuitas para você aprender mais sobre esses assuntos e aprender sobre a informática para concurso. Muitos candidatos não são aprovados em concurso público por não estudar informática. Então aproveita aí as aulas gratuitas e se você quiser adquirir meu curso de informática, você vai aprender mais do que aqui no YouTube e vai ter material PDF para você estudar com questões da Selecom. E também eu tenho um pacote de provas anteriores à banca Selecom com gabarito de todos os níveis de escolaridade. Através dessas provas anteriores, você pode dar português, raciocínio lógico, informática e a específica do cargo, caso tenha provas do seu cargo. Para adquirir o material, é só me chamar no WhatsApp. Bom, nessa segunda aula, eu não vou passar a parte teórica, nós vamos direto para as questões falando sobre o Word, para que você possa entender como é cobrado em prova. Ó, a primeira questão é da banca Selecom, de 2023, uma questão atual da Selecom. Diz assim, ó: no Microsoft Word, em sua versão atualizada e em português, normalmente pode-se colar conteúdo da área de transferência no documento editado. A opção de colagem, representada pelo ícone, significa, ó, no Microsoft Word, em sua versão atualizada e em português, normalmente pode-se colar conteúdo da área de transferência no documento editado. A opção de colagem, representada pelo ícone, que é essa figura aqui, ó, significa o quê? Essa figura, qual o significado dela? Ó, letra A, mesclar formatação, manter somente texto, manter formatação original, colar apenas caracteres alfabéticos. Ó, a resposta correta é a letra B. Manter somente texto. Vamos ver por quê. Ó, primeiro, quando você abre o Word, qualquer versão do Word, né? Lá na parte superior da tela, vai ter a guia Página Inicial. Dentro da guia Página Inicial, vai ter o ícone aqui, ó, colar. E vai ter essa setinha. Quando você clica nessa setinha, vai aparecer esses três ícones aqui abaixo. Aí o primeiro ícone, que é esse aqui, ó, é manter formatação original, que está aqui, ó, na letra C. O segundo ícone é mesclar formatação, que está lá na letra A da questão. E esse ícone aqui, ó, é o terceiro, que é o manter somente texto. Então a Selecom, quando fala de Word, ela aborda nas suas provas anteriores ícones do Word. Você tem que estudar agora os ícones do Word, que são essas figuras. Caso você adquira o meu curso, vai ter lá
os ícones principais do Word que a Selecom cobra, tudo organizado para você estar estudando, tá bom? Então você tem que estudar os ícones do Word. Outra questão da Selecom também atual de 2023 diz assim, ó: durante a digitação de um documento no Word do pacote Microsoft Office 2019 brasileiro, um usuário do Word 2019 brasileiro, 64 bits, pressionou na faixa de opções a guia Página Inicial. Nos ícones exibidos nessa faixa, ele selecionou o primeiro parágrafo e pressionou esse ícone, com o objetivo de, ó, esse ícone aqui, ó, do Word. Qual a função dele? Letra A: criar uma lista de marcadores no parágrafo, alterar o espaçamento entre as linhas do parágrafo, converter todo o parágrafo de maiúscula para minúsculas, mover o parágrafo para mais próximo da margem esquerda. Então, qual é a função desse ícone dentro do Word? Resposta correta: letra B, alterar o espaçamento entre as linhas do parágrafo. Então, essa aqui é outra questão da Selecom de outra prova, também de 2023, que ela cobrou também um ícone, é outro ícone, né, do Word. Ó, outra questão também da Selecom atual, peguei várias questões atuais, né, da Selecom, para que você possa ver o que ela está cobrando dentro desse assunto, que é o Word. O aplicativo para edição de texto, Microsoft Word, em português, apresenta um botão denominado Mostrar tudo, nas versões atuais, que serve para mostrar ou ocultar caracteres ocultos, tais como espaços, marcadores de parágrafo ou marcas de tabulação. Esse botão é representado pelo ícone. Qual é o ícone de mostrar tudo? Resposta correta: letra C. Onde que ele está lá no Word, ó? Você vai lá na guia Página Inicial, aqui embaixo, ó. Página Inicial. No grupo parágrafo, tem o ícone que mostrar tudo. Aí as outras alternativas, ó, esse primeiro ícone é o limpar a formatação, o segundo, aumentar recuo e o último, lista de vários níveis. Então, dentro do Word, você vai ter que estudar aí os ícones do Word. Eu faço a divulgação aqui no meu canal do banco digital que eu utilizo, que é o Mercado Pago. Você instalando o Mercado Pago, pelo link que está na descrição desse vídeo, você vai ganhar um desconto no seu primeiro pagamento de uma conta sua de R$ 15. Você pode pagar uma conta de luz, uma conta de telefone, qualquer conta, que você vai receber o desconto, né, no primeiro pagamento que você fizer no aplicativo, instalando ele pelo meu link. Após você efetuar esse pagamento de qualquer conta sua, você me envia esse comprovante pelo WhatsApp, que eu vou disponibilizar para você um curso de Excel para concursos públicos gratuitamente e também vou te dar um desconto no meu material caso você queira adquirir. Beleza? Se você não conhece minha comunidade, aqui dentro do meu canal do YouTube, você vai na página inicial do meu canal, tem a guia Início, Vídeos, Shorts e Comunidade. Você clica aqui em Comunidade e abaixo vão ter questões de informática para concurso para você responder, enquetes e novidades sobre concurso público. Participe da minha comunidade e compartilhe também nas suas redes sociais. Se você gostou da aula, comente, compartilhe e inscreva-se no canal. E aqui na tela vai aparecer o card da aula passada, caso você não tenha assistido. Um grande abraço e até a próxima aula.